Olá a todos, cá estamos mais uma vez para mais um vídeo. E hoje vou começar por mostrar esta minha rosinha de sol, que está aqui com três florzinhas bem bonitas. É um vasinho que eu comprei há cerca de 2 anos. Então é uma menina que eu nem sabia que era uma suculenta. E agora vendo vídeos é que eu vi que realmente isto faz parte das suculentas. E então, o que é que nós temos aqui hoje mais? Temos aqui esta minha planta que também está muito grande. Eu não sei o nome dela. Se às vezes alguém souber, agradeço. Porque ela tem aqui uns espetos bem afiados nas beirinhas. Comprei um vaso muito pequenininho e ela já cresceu muito. Este meu vasinho de cactos também não vai dar muito bem para focar por causa do sol, mas tem aqui várias espécies, também já cresceram bastante, bem bonitos. Este é um vasinho que eu gosto muito, tem aqui várias espécies. Esta aqui tem umas cores encantadoras, que são feitas pelo sol, que também está aqui com as florzinhas para abrir. Aqui temos esta aqui que está muito difícil de abrir, mas pronto, quando ela quiser que abra. Aqui temos este catinho que mais uma vez deu mais uma florzinha, só que agora já fechou com o sol já fugiu deste sítio. Esta aqui também cresceu bastante. Que é uma que eu também não sei a identificação. Mais este vasinho, que também está aqui muito bonito, que é uma das espécies de agavoides. Tem aqui este bebé que também está aqui muito lindo, com umas cores maravilhosas, que é um bebé, mas já está grandinho. Então, eu queria vos mostrar aqui uma de. Esta minha calanchoe, calancoi, calanque, que está particularmente bonita, porque ela está com as mudinhas nas pontas, que é uma das suas características, mas está aqui uma verdadeira perfeição. Olhem só que coisa mais linda. Isto para muitos pode ser uma praga, mas esta, para mim, acho-a um encanto derivado a ela dar assim as mudinhas nas pontas das folhas. E esta está realmente com as beirinhas perfeitas. Olhem só as mudinhas. E então era para partilhar com vocês. Esta aqui dá-me a impressão que até está a ganhar duas camadinhas de bebés. E então acho muito bonita esta minha menina, que faz parte da família das espadas de São Jorge, que eu trouxe da Suíça. Também está aqui bem bonita, tem crescido bastante. E então vamos lá então. E então agora vou mostrar este meu jardim novo que eu fiz hoje. Demorei um dia todo a fazê-lo. Já ficou bem. Pus aqui várias plantas que eu já tinha. Estas pedrinhas aqui foi a minha irmã que me trouxe da praia. Meti em água para tirar o sol. E então acho que também deu assim um charme. Aqui é um cantinho de bromélias, salvo erro, que foi a minha mãe que me deu. Tinham-lhe dado e era muita quantidade para ela, e então ela deu-me estas para mim. Está a dar florzinhas também. E de resto já tinha aqui esta aloé, esta minha planta enorme, eu também já a tinha aqui. Isto é um pessegueiro que morreu e então agora serve para plantar, para pendurar plantas. Tenho ali um cato-correia, ali mais um ripsali. Outro sedum, ou senésio, não sei bem. Mais Francisco Balde.
Por aqui, esta minha planta tive que amarrar porque ela estava muito grande. Paulinho, anda aqui dizer olá às pessoas. Anda, anda aqui, anda aqui. Pois, ele hoje não está para aqui virado. Este meu aloe, eu tinha-o do outro lado, trouxe-o para aqui, porque ele estava-me a ocupar muito o outro canteiro. Isto é uma agave que está bem ruidinha dos caracóis. Vamos lá ver se eles agora param de roer. Tenho aqui estes meus catos que eu tinha-os em vaso. E então agora meti-os no chão. Vamos lá ver se eles agora começam a desenvolver. Isto eram os vasos partidos que eu meti para aqui com mudinhas. Isto quando crescer talvez fique melhor. Ali uns outros catos. E então aqui um aonio que eu já tinha. Mais uma agave. Também está ruidinha. Mas pronto. Este meu aonio está em dormência, que aqui é brão. Aqui é mais uma pinha de aonios, que está muito grande. Tenho aqui a planta da cera, que está aqui com um cachinho para abrir. Vamos lá ver. Mais. Tenho aqui esta minha planta, que eu tinha num vaso, este cacto. Eu então meti-o aqui. Vamos lá ver se ele se adapta bem. Esta minha strapelli está florindo. É umas florzinhas bem bonitas. E as moscas é que gostam muito delas. Mas pronto. Isto era tudo um único vaso. Estas todas. Estas glaucas. Só que eu meti-as para aqui espalhadas, mesmo assim ainda consegui deixar este arranjinho bem bonito. Aqui tem duas não, tenho duas mandalas, mas esta tem duas cabeças. Vamos lá ver se elas se adaptam aqui, porque isto aqui é um sítio ao relento que leva com a chuva, leva com o sol todo, o dia todo. Vamos lá ver como é que corre. Comprei estes sempre vivos, que têm umas beirinhas vermelhas à volta. Também andei para aqui a espalhar. Isto aqui são mudinhas das hastes florais. Deu as flores e depois deu estas mudinhas. Esta aqui eu já vos tinha mostrado, que até tem muitos bebés. Então meti-as para aqui, vamos lá ver se elas se vão adaptar. E pronto, tenho ali mais umas outras espécies de aloés. Ali mais uns outros cactos que daqui não se vê nada. E pronto, quando isto aqui estiver bem pegadinho e a crescer, provavelmente vai ficar bem melhor. Mas acho que não está mal. Era um trabalho que eu já estava para fazer há algum tempo. Só que agora que estou de férias é que tive mais disponibilidade para fazer o trabalho. E então espero que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever. Muito obrigada a todos que se tenham inscrito. E então até à próxima. Tchau, tchau.